Pessoal, este vídeo é uma extensão do vídeo que eu fiz há alguns dias sobre a mise-en-scène e também sobre um vídeo que eu fiz há muito tempo atrás chamado O Cinema em Todos os Seus Aspectos. Eu gosto daquele vídeo, mas ele era mais focado nas categorias do Oscar. Aqui eu quero solidificar alguns conceitos da linguagem cinematográfica. Assim como no vídeo da mise-en-scène, eu vou usar um trecho da palestra que eu fiz para o Conacine e, novamente, infelizmente, eu tive que reeditar o vídeo porque o YouTube não permite referências visuais de filmes com direitos autorais. De qualquer forma, eu recomendo que vocês assistam à palestra, porque esse vídeo aqui, mais o da mise-en-scène, juntos dão mais ou menos 30% do que eu falei. Ainda é possível adquirir o pacote ouro para ver a palestra do Conacine 1, e o Conacine 2 está chegando, faltam 3 semanas mais ou menos. Minha palestra vai ser sobre o papel do diretor de cinema, e provavelmente o conteúdo não vai chegar nesse canal tão cedo. É de graça, pessoal, o link para a inscrição está na descrição deste vídeo. Esse vídeo e o da mise-en-scène, na verdade, são parte de um preparativo para os vídeos futuros, onde eu vou falar sobre movimento cinematográfico, sobre a obra de alguns diretores. Há muitos conceitos que precisam ser esclarecidos, porque isso vai facilitar a compreensão desses vídeos. Por exemplo, se eu fizer um vídeo sobre a obra do Tarantino, aí eu tô lá falando: o Tarantino adora usar um contre-plongée para estabelecer a grandeza de alguns de seus personagens. E aí o cara que tá assistindo pensa: o que é contre-plongée? Então, eu tô fazendo esses dois vídeos aqui para deixar algumas coisas bem claras e aí poder me divertir e falar dos movimentos e falar dos diretores e ser feliz. Ok, vinhetinha nova e vamos começar. Vamos falar da estrutura que compõe a linguagem cinematográfica. Tudo começa pelo roteiro. O roteiro de um filme é a história desse filme escrita num papel. E agora ela precisa ser filmada. Como fazer isso? Vamos definir 4 termos que são muito usados nesse processo. Tudo aquilo que for registrado pela câmera é chamado de tomada. Feito esse registro, o filme precisa ser picotado. Isso é chamado de corte. Um corte é a passagem entre 2 planos. Não confundir corte com cena. Uma cena tem vários cortes. Cena é uma sequência de planos numa mesma locação. Mudou a locação, mudou a cena. E para fechar, temos a sequência, que é um conjunto de cenas ligadas à narrativa. Então você tem a história que você quer filmar, você tem os seus atores e falta determinar a maneira como você vai registrar isso. É aí que entram os planos e enquadramentos, e eu vou falar para vocês sobre os principais. O plano aberto, também chamado de plano geral ou long shot, é aquele plano ambiente onde a câmera fica longe do objeto principal. A ênfase é mostrar o máximo do cenário possível. O plano médio já tem mais valor dramático, ele enfatiza a relação entre os personagens, as reações e as expressões ficam mais evidentes. Há algumas controvérsias sobre esse plano, porque alguns cineastas consideram o plano médio aquele que é da cintura para cima, outros consideram o plano médio um enquadramento completo com um pouquinho de ar entre a cabeça e o pé do objeto principal. Para facilitar, eu gosto de dividir entre plano médio A, que é aquele do corpo inteiro, e plano médio B, também chamado de meio primeiro plano, ou medium shot, que é aquele plano da cintura para cima. Plano fechado, também chamado de primeiro plano ou close-up, é aquele enquadramento que costuma ser da linha do peito para cima. É um plano que tem um forte valor dramático e é muito usado não só para identificar a expressão facial do personagem, mas para destacar essa expressão. O plano de conjunto é aquele que envolve 2 ou mais personagens. Ainda é possível ver boa parte do cenário, mas é um plano de narrativa. O que interessa aqui é a figura humana. Plano americano é aquele onde o personagem é cortado do joelho para cima. Ele surgiu nos faroestes porque é um enquadramento perfeito para registrar cenas de duelo. É outro plano que tem um forte valor narrativo dramático. Primeiríssimo plano, também chamado de big close-up, é aquele da linha do ombro para cima. É o plano com mais valor expressivo e muitas vezes usado para chocar o espectador. Temos também o plano detalhe, que foca numa parte específica do rosto ou do corpo do espectador. Aquele plano onde você vê só o olho ou só a boca. Também pode ser usado em objetos. Em relação à altura do ângulo, nós temos o ângulo normal, que é na linha dos olhos. O plongée, que é uma câmera alta apontada para baixo. E o contre-plongée, que é uma câmera baixa apontada para cima. Existem 4 lados de ângulos. O ângulo frontal, que é uma linha reta com o nariz. O ângulo 3 quartos, que é uma linha que fica a 45 graus do nariz da pessoa, mais ou menos isso aqui, o perfil e a nuca. E o diretor pode fazer as misturas que ele quiser, você pode ter um contre-plongée em 45 graus, um plano aberto de perfil, um plano conjunto de nuca. É sempre legal ter uma referência visual, então eu separei algumas imagens para vocês.
vamos falar de planos que envolvem movimento, porque planos estáticos tendem a deixar um filme um pouco enfadonho. A câmera panorâmica é aquela que é usada para relacionar objetos. Existe um movimento de câmera, mas sempre sobre o seu próprio eixo. Ela pode ser vertical, horizontal, circular ou oblíqua. Existe também o plano de ambientação, também chamado de plano de estabelecimento. Ele basicamente é um plano geral em movimento. Ele serve para falar para o espectador: olha, no próximo segmento do filme é esse pedacinho de universo que a gente vai explorar. Um dos planos que eu mais gosto chama-se traveling, que consiste na câmera se deslocar no espaço. Normalmente ele é colocado em cima de uma dolly, que é um carrinho, que costuma estar em cima de um pequeno trilho de trem e acompanha o movimento dos atores. Ele também é chamado de tracking shot. Ele pode ser feito com uma câmera na mão, com uma steadicam, ele tem muitas variáveis. Outra tomada muito interessante é a feita com uma grua, que é um mini guindastezinho que segura a câmera e possibilita movimentos mais amplos. Uma grua permite, por exemplo, que você saia de um plano geral e vá para um plano detalhe sem cortes, ou vice-versa. O plano que eu mais gosto no cinema chama-se plano sequência. Ele é o mais difícil de realizar porque ele precisa de muito ensaio. É um plano longo, sem cortes. Qualquer coisinha que der errado, tem que começar tudo de novo. Temos também o plano holandês, onde a câmera é inclinada, é muito usado para gerar desestabilização emocional. Existe o efeito lapso de tempo, que consiste normalmente em acelerar imagens urbanas. Câmera tremida, que é muito usada em filmes de ação, filmes de guerra. E de novo, você pode fazer várias misturas. Você pode colocar uma grua em cima de uma dolly e fazer um traveling shot em plano sequência, por exemplo. Você pode fazer uma câmera subjetiva tremida. Você pode brincar com as variáveis. Muito bem, agora nós conhecemos planos, enquadramentos, o filme foi todo gravado, e agora, como juntar as peças? É aí que entram dois processos: montagem e edição. É importante saber diferenciar esses dois processos. Montagem é a forma como os planos do filme estão ligados. Acabou o plano A, começou o plano B. E o montador tem alguns recursos para fazer a transição desses planos. Fade in e fade out, por exemplo, que é quando a luz diminui aos poucos no final de uma cena e fica mais claro no começo da cena seguinte. Você tem o corte seco, você tem a fusão, que é quando a transição de um plano para o outro é feita de maneira mais gradual. Você também pode trocar um plano pelo outro através da manipulação de luz e de cenário. E edição é o processo que determina a seleção, o comprimento e o sequenciamento dos planos. É o ato de emendar pedaços de filmes e a manipulação interpretativa dos planos através de cortes. Em outras palavras, montagem é a arte de reunir planos e edição é a sequência de cortes que interligam esses planos. Ok, pessoal, agora que vocês sabem tudo sobre planos, enquadramento, cena, tomada, sequência, diferença entre montagem e edição, etc., vai ficar bem mais fácil de seguir os vídeos sobre os movimentos cinematográficos e mais fácil de entender o cinema como um todo. Essa semana sai a crítica do Exterminador do Futuro, Gênesis. Eu vou tentar fazer o top 10 das animações, que tem muita gente me pedindo. Depois vem o próximo vídeo dos movimentos cinematográficos, ou não sei ainda se vai ter algum lançamento importante. A ideia é fazer esses vídeos mensalmente. Eu ainda não decidi qual vai ser o próximo. Muita gente me pediu sobre montagem soviética, neorrealismo italiano também foi requisitado, Dogma 95, Nouvelle Vague, não sei. O que vocês acham? O Alô da Vez é para Daniel Henrique, Raíza Sharon, Marcelo Preto e Felipe Lopes Assis. Galera, valeu por acompanhar o canal. É isso, pessoal. Um abraço e até a próxima.